Oi, gente, estamos aqui com a Aline, super grávida. Sim. E vai falar como foi a gravidez. Como foi a minha gravidez aqui no Japão. Como é que foi? Você ficou grávida? Eu fiz o exame de farmácia. Aham. Fiz uns 4, eu não tava nem acreditando. Aham, então não estava planejado. Não tava planejado. Ah. Isso foi quando eu pensei assim, porque eu poderia estar grávida, acho que era 1º de janeiro desse ano. Aí tava tudo fechado, né, a farmácia, porque era feriado. Aí no dia 2 a gente foi comprar um exame de farmácia. Aham. E aí deu lá, né, assim, nem sabe como você faz, a gente já deu a segunda linha que você tá grávida. Aí eu falei assim, não é possível, aí eu fui lá e comprei mais, mas não tinha como negar. Aí eu já marquei uma consulta na clínica. Como eu tenho muitas amigas da igreja que tiveram filhos aqui no Japão, elas me recomendaram essa clínica, que é onde elas têm, né, todo o processo pré-natal e fazem o parto lá, que fica em Noborito. Aí elas me indicaram essa clínica, fui lá. Eu poderia ter escolhido uma perto de casa, só que como essa foi indicada, eu preferi ir lá. Aham. E eles fazem toda a parte do pré-natal, maternidade e clínica obstétrica. Então aí elas me indicaram, elas fazem lá, então eu fui nessa, que eu senti confortável em fazer lá, né? Aham. Aí eu fui sem marcar consulta nem nada. Aí elas pedem pra preencher um formulário, perguntam o que você vai fazer na clínica, aí eu falei assim, eu tô grávida, né, quero fazer um acompanhamento. E aí eu comecei a fazer todo o processo lá. Só que quando eu descobri, estava cedo, então eu acho que eu tinha 4 semanas de gravidez. Até então só tinha, no primeiro ultrassom, eles fizeram ultrassom, era só o saco gestacional, não tinha ainda o embrião, sim? Então acho que depois de 2 semanas elas marcaram para eu voltar. E aí já tinha um embriãozinho, só que acho que não tinha ainda o coração. Exame de sangue eu fiz 3 vezes. Uma no primeiro trimestre, uma no segundo trimestre e uma agora no terceiro. E aí eles medem todos os seus índices, né? Menos colesterol. Colesterol a gente não mede, não. Assim, toda consulta que vai fazer ultrassom, nessa clínica que eu vou, ele pede para tirar a pressão, pede para pesar e fazer o xixi no copo, porque eles vão fazer um exame lá. Uhum. Aí no exame eles testam proteína na urina, açúcar na urina e mais alguma coisa na urina que eu não tô lembrado. Aí eu chego, deixo lá a coleta, né, para as enfermeiras, elas fazem o teste. Aí eu passo para medir a pressão e peso. Aí ela anota lá nessa caderneta da mãe da criança os resultados. Aí eu entro na consulta com o médico, ele faz um ultrassom, vê se está tudo certo com o bebê, faz todo um acompanhamento, pergunta se tem algum problema, né? Então toda vez que chega lá, eles mostram uma plaquinha lá, perguntando se tem sintomas, tiram a sua temperatura, né? Uhum. E aí você passa pela consulta. E todas as consultas eles fazem ultrassom. No comecinho eles mandavam ir de 2 em 2 semanas. No primeiro trimestre eu ia lá na consulta a cada 2 semanas. Aí a partir da 10ª ou 12ª ficou de mês em mês. Aí não precisava mais das 2 semanas. Quando chegou no 32ª, aí voltou a fazer de 2 em 2 semanas. Uhum. Só que como a bebê não estava virada, então toda semana ele pedia para ir lá para consultar. Ao invés de 2 em 2, você ia toda semana. Aí eu ia toda semana. Aí teve uma hora que ele falou assim, acho que desiste. Aí a gente marcou a cesárea. Ele marcou a cesárea, ele orientou assim que é melhor fazer 2 semanas antes do full term mesmo, de 40 semanas. E aí tá tudo esquematizado já pra fazer. Eu acho que sim, chega lá e eles verem que virou, eu acho que eles abortam. Aborta a missão da cesárea. Da cesárea, Não vai abortar o bebê, né? Mas toda consulta eu pago um valor. Mas é pouquinho, ou não? Pelo menos 3.000 toda vez. Que é o ultrassom. Tá. Aí quando eu vou fazer exame de sangue, eu vou fazer algum exame lá obrigatório, às vezes fica um pouquinho mais caro. E aí depois que completa, tem que ir na prefeitura
Eles indicam, explicam tudo isso, tem que ir na prefeitura e tal. Explicam, acho que a partir da sexta semana ou da oitava semana, eles te dão um papel pra você ir lá na prefeitura, dizer que você tá grávida. Você ganhou aquele... obrigada. Você ganhou aquele chaveirinho? Ganhei esse aqui, ó. Então, esse chaveirinho vem da prefeitura. Aqui, ó. Onakani akachanga imasu. Kawaii. Quando você descobre que tá grávida, você vai na prefeitura buscar o caderneta da mãe, da criança. Como é que chama aquela caderneta? É registro de maternidade. Aí vem um monte de papelado, de várias coisas, de informação, de tudo, né? Padrão japonês, sabe? Você recebe um monte de Papelado. Aí vem esse chaveirinho, e a caderneta da criança, ela vai ficar usando aquela caderneta até, acho que 5, 6 anos. Continua usando, porque toda a informação desde bebê, né? De quando ela tá, toda consulta, vacinação, essas coisas? vai nessa cadernetinha aí. E na prefeitura eles te dão um cadernetazinho assim, com vários cupons. Que você vai usando nas consultas para ficar mais barato. Porque a gravidez não é doença, então o seguro não cobre. Aí eles usam esses cupons para deixar as consultas mais baratas. Então, ao invés de usar o Roken da empresa, você tem que usar esses cupons que a prefeitura paga, né? Para alguns exames o Roken funciona, porque toda consulta que eu vou, eu deixo meu cartãozinho do Roken lá. E a empresa teve que avisar também, não teve? Avisei, a minha empresa eu avisei bem no comecinho, eu avisei o meu gerente bem no comecinho para ele se programar, porque eventualmente eu ia sair de licença. Como é que funciona a licença no Japão? Você sai 6 semanas antes do parto, antes da sua data prevista de nascimento, e 8 semanas depois. Essa é a licença maternidade. E aí você não tem o seu pacote de salário integral, né? Eu acho que dá em torno de 60%. Tem uma porcentagem. Nesse período só? Nesse período. Tá. Depois que passou as 8 semanas, em teoria já teria que voltar ao trabalho. Mas o Japão tem uma outra questão que chama Child Care Leave, que aí é para cuidar da criança. Essa Child Care Leave, ela pode, você pode acho que ficar cuidando até a criança completar 1 ano. E aí o governo também vai te pagar um valor. E aí eu acho que, se eu não me engano, nos primeiros 6 meses é 60% e depois é 50%. Então aqui você fica com só emprego garantido. Aí você retorna. Só que na verdade eu não saí, não é obrigatório você sair 6 semanas antes. Eu saí, em teoria agora vai dar 1 semana antes do parto. Poderia tirar licença a partir de julho, dia 30 de julho. Eu posso estender algumas semanas a mais para conseguir ajudar a treinar, né, as pessoas novas, né? Porque 6 semanas também eu achei muito, né? Antes da bebê nascer, então tinha todo esse tempo também, né? Então eu fiquei trabalhando até sexta-feira passada e a bebê vai nascer na próxima sexta. Porque ela adiantou 2 semanas, né? Em teoria, assim. Ela vai nascer com 38 semanas, mas o padrão seria 40, poderia passar, né? Eu poderia vir antes. E como a gente trabalha... Que menina dedicada, trabalhadora. A gente trabalha de casa, né? Não tem que fazer, né, o commute de casa para o serviço, por conta do Covid. Toda vez que eles tentaram voltar a trabalhar no escritório, eu sempre tive injeção, porque, né, por conta da gravidez. A primeira coisa que o médico falou foi que não podia engordar muito. Porque estrangeiro tem costume de engordar muito. Por exemplo, tipo 15, 20 quilos. Mas a gente fala, né? No Brasil tem que comer por 2, não fala? Não, aqui ele fala pra comer. Pra manter, né? Segurar na alimentação, pra não comer muito, porque o problema, né, assim, o que no primeiro trimestre, no segundo, o que ele mais olhava, assim, nas consultas era o peso. Historicamente, eu acho que a maioria das estrangeiras ganha muito, e aí no parto não é bom quando você ganha muito peso. Dificulta mais a questão do parto. Então no começo ele sempre pontuava, né, para não engordar. Então ele deu dentro do timeline assim, a gestação é 40 semanas. Então ele falou assim, nas primeiras 20 semanas, para mais ou menos a média engordar 4 quilos,
da 20ª até ao finalzinho, mais 4 quilos, a média seria 8 quilos. Mas até 10 quilos tá ok. Então no começo era o que ele mais, assim, olhava assim, realmente, né? Só que como eu fui ganhando o peso de acordo com o padrão, de acordo com o padrão, então ele não falava muita coisa da alimentação, mas eu sei, sim, se o pessoal engorda muito, eles pegam no carneiro. Agora, restrição de comida não falou nada. Então você tá comendo doce, normal, tudo normal. Não, por conta da gravidez, eu maneirei. Pra não... porque até pela questão do peso, tudo, pra não engordar muito. Então, assim, mas eu não deixei de comer doce. A única coisa, assim, que eu não comi mesmo é bebida, né, alcoólica, assim. Isso realmente não pode. E coisa cru, né? Peixe cru, sashimi, essas coisas também não comi. Mas não que eles orientassem. É mais, assim, das coisas que a gente lê, né? Que a gente vê. E no Brasil é bem restrito, né? Essa questão. Aqui eles não me restringiram nada da alimentação. Nem falou nada de cafeína. Lá pela 32ª, eu acho que 31ª semana, o médico viu que, né, repetidamente todos os ultrassons dela estavam sentadinha, passou tipo um exercício assim pra ficar com a bunda assim pra cima, agachada, meio deitada assim, né? Pra ver se estimulava a bebê virar. E dormir do lado esquerdo. Mas eu fiz todos os dias. Deu até também umas técnicas de acupuntura para poder fazer essa estimulação, mas a questão da acupuntura eu não fiz. E como é que é o médico? É tranquilo? Eles são legais ou tipo, são impessoais, assim? Tipo... Eles são bem atenciosos, ainda mais pra gente que é estrangeiro, né? Ele tenta falar algumas coisas em inglês também. Isso é bom, algumas palavras mais chaves, assim, eles usam em inglês, tentam falar inglês. Mas, sim, eles são bem pessoais, né? É tudo muito transparente. Essa é a sensação que a gente teve, muito transparente. Se tivesse uma coisa de errado, já teria falado logo de início. Eles falam todos os riscos, né? Todos os riscos, já fazem todos os exames, se tá faltando alguma vitamina, se não tá, se... Enfim, todos os cuidados, eles têm esse cuidado de passar, de ser transparente. Só que tem a dificuldade da língua pra gente, que a gente não entende 100%, né? Mas pelo fato dele falar algumas coisas chaves em inglês, ele usa o vocabulário, mesmo em Nihongo, ele usa um vocabulário bem simples, né? Porque a gente é estrangeiro, ele usa um vocabulário simples, então é bem tranquilo. E esses enfermeiros também são muito atenciosos, muito atenciosos. Muito boazinho, sabe? Se sente bem confortável, né? Então, assim, sensacionais. E o médico, assim, claro que não é aquela consulta de 1 hora. Consultas rápidas, você chega lá, ele faz o exame, tudo, coisa de 10 minutinhos, já o próximo. Mas eles sempre perguntam, né? Se tem alguma dúvida, quer perguntar alguma coisa. Uma coisa importante que logo no começo eles pediram para fazer é agendar o lugar do parto, porque tem que fazer reserva. Não, é o mesmo médico que atende vocês que faz o parto ou? Não. Pode ser no dia que fizer a questão do bebê nascer, vai ter o médico lá de plantão, e ele pode ser que seja ele, mas pode ser outra pessoa. Mas no seu caso já está agendado, né? Vai ser cesárea, então... Se ele tiver de... Se for o dia dele... O dia dele ele faz, mas se for de outro, pode ser que chegue o momento de fazer e eles estão cheios e você não vai poder fazer lá. Então, como eu ia fazer nessa clínica mesmo, eu já fiz uma multa. Um pré-pagamento, né? Pagamento, tem que deixar um sinal. Pagar um sinal. A gente pagou 50 mil, quer dizer assim, não, nós vamos ter aqui. 50 mil. E você escolhe qual que é o quarto, o tipo de quarto que você vai querer ficar. Então tem um quarto que é com 3 pessoas, com 3 camas, 3 ou 4. Tem um quarto individual. E tem um quarto que parece um quarto de hotel, que tem banheiro com chuveiro. Porque os outros, o chuveiro eu acho que é do hotel, não é o do quarto. Compartilhado. Compartilhado, tá. E aí esse quarto do hotel, que é super chique, parece um quarto de hotel mesmo. Só que aí ele é bem mais caro.
E no nosso caso, que vai ser cesárea, também vai ser mais caro, porque é uma cirurgia. Mas aí tem o benefício do governo, O subsídio. do governo para o parto em geral. É um valor fixo? Eu acho que É um valor de 460 mil. não tem. É, 450, 460 mil. Geralmente um parto normal vai custar mais ou menos de 500 a 550 mil. Aí eu pago a diferença. Mas isso depende também da região, porque eu vi de Tóquio, bem na clínica que você for, vai ser mais caro. Aham. Mas eu acho que depende da região também, o benefício deve ser diferente. Pode ser, depende da província. É. Pode mudar de província. Imagina. E o meu, como vai ser cesárea, ainda tem mais um valor que dá pra. Eu não sei o nome, mas é um. Pra aumentar um pouco mais esse subsídio. Ah, você consegue um pouquinho mais. Eu acho que vai entrar em torno de 80 mil. É, que o Chiferroquem vai pagar mais. Tá, então é quanto? 460 mais 450, 460 mais esse... 540. Isso. Mas a cesárea ainda vai ser mais cara mesmo, porque aí é cirurgia, aí deve ter mais medicamentos, tem mais dias no exercício. Porque o meu planejamento pro parto lá são 7 dias. Então, o primeiro dia vai, eles preparam, eles deram todo um calendário dizendo como é que vai ser, né? Aí o segundo dia eu vou começar a levantar, andar em volta do parto, no terceiro dia começar a andar no hospital. É diferente do Brasil, porque minha irmã teve no Brasil, acho que ela ficou 3 dias só. No hospital. No hospital. É. Ah. Mas uma semana é bastante. É bastante, é bastante. E tem hospital que eu dizer que 10 dias. Eu acho que acaba sendo exagerado. Mas os japoneses têm esse cuidado, né? Pra garantir que nada vai acontecer e tal. Eu acho que... Nesse questão é bem legal que eles focam na respiração da mãe, né? Eu ouvi também dizer assim que tem clínica que você pode escolher. Se você quer clínica focada na respiração da mãe, se você quer clínica focada na amamentação. Ah, tem tipos de... Tem uma especialização, né? E também eu vi dizer que aqui no Japão já tem aquelas casas de parto, que aí não é médico, é um Parteiro? parteiro. Tipo o nome- aquela- O nome do ar tem um parteiro. Como que Que chama? quer ser totalmente natural. Natural. Se bem que aqui no Japão já é natural. Praticamente natural, né? É, Porque mesmo o parto normal, são poucos lugares que vai te dar anestesia. ou dar aquelas estimulações, né? Porque eu sei que tem gente que fica 24 horas em trabalho de parto. Muita coisa, assim, é muito sofrido, né? É bem sofrido. E não são todas as vezes que dá anestesia. Porque mesmo no parto normal, por exemplo, nos Estados Unidos, eu acho que é comum você, se você quiser ou não, se você quiser, você pode receber anestesia pro parto normal. Mas eu sei que no Japão, assim, é bem mais comum fazer o parto normal do que no Brasil, né? No Brasil, qualquer complicação já faz a cesárea aqui, eles tentam até Se eu não me engano, em algumas clínicas no Brasil, a mãe pode até escolher, né? Independente se tem complicação ou não, já pode vai. escolher. Fazer cesárea? É. Aqui a gente não tem como escolher. Aqui, assim, o padrão é o Via de parto regra, é quase normal. normal. Eu saber japonês, eles falam inglês? Não. Não. Aí você foi lá, e seu marido foi junto? Então, aí na primeira vez eu fui sozinha. E daí eu falei assim, eu já não vou conseguir me comunicar, eles perguntam muita coisa. Então eu falei pra ele me acompanhar nós outras. Então, nas consultas seguintes, ele me acompanhou como tradutor, porque o marido, né, o pai do bebê não pode, na verdade, participar. Por conta da situação do Covid. E aí, como ele é meu tradutor, aí ele acompanhou todas as consultas. E aí, por causa do coronavírus, também ninguém pode visitar, né? Isso também é chato. Durante a estadia no hospital não pode ser visitado. Inclusive, Nesses 7 dias você não vai poder visitar? não vou poder, eu vou poder dar entrada e poder buscar. Nossa. Mas a gente tem um boi ainda, assim, porque como eu não estou japonês do meu tradutor, aí eles querem que ele esteja lá na hora do parto até eu acordar. Porque eu entendi o seguinte, eu vou chegar de manhã, 10 horas, eles vão preparar para a cirurgia e ele vai ser 2 horas da tarde. E aí eles vão, acho que dar uma cidade para dormir, para terminar de fazer a questão toda da cesárea, né? Quando eu acordar, eles vão pedir para eu ficar lá, né? Até eu acordar de novo. Aí depois que eu acordar, aí tá tudo bem. Aí Tchau. vai embora e não volta mais. Mas é exceção justamente por causa do idioma.
Que bom, né? Que sorte. Porque se ela falasse um pouquinho mais de Nihongo, por exemplo, eu teria que ficar sozinha. Nossa, Eu poderia acompanhar, tipo assim, ir com ela em um momento, né? Tipo, deu uma internação e tal, foi pra sala de cirurgia. Eu poderia acompanhar o momento do parto lá de fora, no vidrinho lá, como se fosse qualquer outro visitante, se não tivesse pandemia. Se não tivesse pandemia. E agora, eles ficam mais restritos ainda porque aumentou os casos, né? tá bem alto. Então, por exemplo, na última consulta, toda consulta eles medem o tamanho da diferença da barriga. Na última mostrou assim, ó, como os casos estão altos, então a gente não vai mais medir. Como sua gestação foi muito normal, tudo normal durante todo o tempo, então tá ok, a gente não vai medir. Ela não queria chegar perto, é isso? Ela não queria pegar a fita métrica, né, que foi usada por outro paciente para não pôr nela, e até mesmo para a enfermeira não ficar em contato. Saber um pouco de Nihongo. Ajuda bastante. Ou algumas consultas-chave, por exemplo, assim, aí tem que levar alguém. Algumas coisas não Aí tem que levar alguém que entenda mais o idioma. Tem umas clínicas aqui em Tóquio, muito boas, assim, recomendadas que eu pesquisei na internet, que falam inglês, e aí dão todo o suporte em inglês. Só que, assim, em Shinjuku, são lugares, assim, apesar de não ser longe, não tem a praticidade de ser pertinho de casa, porque a gente vai de carro, 10 minutos pra lá. Se fosse, imagina, se tivesse com barrigão, pegar trem, ir lá pra Shinjuku. Aí tem todas aquelas vagas, tem a questão do Covid. Ir pra Shinjuku sempre lotado, cheio de gente, é um risco. Trem lotado. Então até que assim, por essa recomendação das minhas amigas. Não, mas se é por recomendação é melhor, né? Se você arriscar. Mas assim, é bom sempre que você ficou grávida, ter a reserva. Porque na hora lá do bebê nascer, sem da dilatação, vai ter que você fazer cesárea. Exatamente. Pensa assim, tá tudo programado para fazer um parto normal. Chega na hora, no último minuto o bebê vira. E se não tem dinheiro, como você faz a cirurgia? Você tem que pagar ali? Não, exatamente, você tem que estar lá na mesa, lá, entre aspas, da cirurgia, do trabalho de parto. E dali você vai para a sala de cirurgia. Aí na alta você tem que pagar. Normal, é bem tranquilo. Vai pagar bem pouquinho. Paga bem pouquinho. Mas se for cesárea, você já está Por cesárea, tem que estar preparado. Tem que ser organizado. Tem que estar bem organizado. calculando mais ou menos. 1 milhão. Então, 500 mil vocês vão pagar mais ou menos, certo? Porque a prefeitura Isso, vai é. dar 540. Se for um quarto sem luxo, mais compartilhado e tal, vai ser mais barato. Vai sair por aí, vai dar uns 500, 600 mil, você tem que pagar do bolso. Tá. Aí se você quiser mais luxo, vai ficar mais caro, né? Aí, porque é tudo sua conta. Se for o basicão, você acha que basicão- aí, esse subsídio cobriria tudo? Esse subsídio cobriria se fosse parte normal, né? O parto normal sempre, Tá. parto normal, basicão, sem um quarto compartilhado e tal. Ansiedade, daqui a uma semana? Menos até. Menos? Quanto que é? Sexta-feira, Já é. já é domingo. A bebezinha vai nascer. Já mudou. Antes, no começo foi desespero, né? E agora, né? E agora? Vai ter uma pessoa aqui, agora daqui a um tempo vai ter mais uma pessoa. O que nós vamos fazer? Aí fica chato sem saber o que fazer. Depois você acostuma com a ideia e... Tem 9 meses para acostumar com a ideia. Tem. Vai dar tudo certo. Aí depois, quando o bebê nasce, a gente faz outra bebê. sessão de sexo. Outro bebê. Tava pensando nas fotos. Quando a gente fala, tem outra sessão de cabelo. Obrigada, Aline. É isso, né?